Le parle pour agradecer la fille. Pour la quitte elle fait, j'en ai fait. Eu não sei se você está aqui. Na verdade, a minha sogra disse: deixa tudo e vamos na igreja. Quando colocava o remédio, entrava a ferida para quê? Eu aceitei, vim aqui com a minha nora. E 3 dias, foi 3 dias que o profeta tocou aquela criança. Desapareceu. Desapareceu. Chegou na minha parte, ó, profeta. Natan.